Após a morte de um ser humano, a menos que medidas específicas sejam tomadas para a preservação do corpo, sejam naturais ou intencionais, ele passa por um processo de decomposição. E após algum tempo, o que resta são apenas os ossos, que são retirados do local onde a pessoa foi enterrada. De forma miraculosa e desafiando as leis da natureza, em alguns casos não tão raros, acontece de, no processo de exumação, descobrirem corpos que não se corromperam. Em muitos desses casos, já se passaram vários anos e o cadáver ainda se encontra incorrupto. Antes de continuarmos, se você gosta de assuntos como este, já deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para receber mais conteúdos como esse. As técnicas de preservação de corpos variam ao longo da história e das culturas. Desde a antiguidade, métodos de mumificação foram utilizados para conservar corpos por períodos prolongados. A mumificação envolve a remoção dos órgãos internos e a aplicação de substâncias químicas para desidratar e impedir que o corpo se decomponha. No contexto moderno, técnicas como a embalsamação se tornaram comuns, envolvendo a injeção de fluidos conservadores e o uso de produtos químicos para retardar o processo de degradação. Atualmente, técnicas mais modernas, como a criogenia, que visa congelar o corpo a temperaturas extremamente baixas, acabaram também surgindo. No entanto, essas técnicas nada têm a ver quando falamos sobre o milagre dos corpos de santos da Igreja Católica. As técnicas de preservação de corpos é algo muito diferente do que acontece com os santos incorruptos da Igreja Católica, que são chamados santos porque se doaram inteiramente a Deus ainda quando estavam em vida. E são incorruptos porque seus corpos foram encontrados após determinado tempo, ainda preservados, sem nenhuma intervenção de produtos químicos ou processos de preservação de corpos. Para que um corpo humano seja preservado, é necessário isolá-lo de qualquer fonte de calor ou agente natural. Além disso, há um processo onde muitas vezes são utilizados produtos químicos para ajudar na conservação. Mas com os santos, não é assim que acontece. Muitos desses santos levaram dias para serem enterrados. Como exemplo, podemos citar São Bernardino de Siena, que ficou exposto por cerca de 26 dias. Outros muitos foram preservados mesmo na presença da umidade e calor e resistiram miraculosamente a essas condições. Outro exemplo é o de Santa Catarina de Bolonha. Quando Santa Catarina de Bolonha faleceu em 1463, seu corpo foi enterrado diretamente na cova, sem o uso de um caixão. E até onde se sabe, não passou por qualquer processo de embalsamamento. Após 18 dias, o cadáver foi exumado e permanecia em perfeito estado, sem mostrar qualquer sinal de putrefação. Maestro Giovanni Marcanova, o médico que examinou a santa na época, não conseguiu encontrar uma explicação para o fato. E então, o corpo foi vestido com um hábito limpo e colocado em uma cadeira. Santa Catarina de Bolonha se encontra até hoje, mais de 500 anos depois de sua morte, na Capela da Ordem das Clarissas, na Igreja de Corpus Domini, em Bolonha, na Itália, e o seu corpo pode ser visto através de uma proteção de vidro. Por certo, a coloração escurecida da santa se deve à ação de milhares de velas que foram sendo queimadas pelos fiéis ao longo dos séculos. Santa Catarina de Laborê faleceu em 1876, e quando seu corpo foi exumado em 1933, ou seja, cerca de 56 anos após a sua morte, ele foi encontrado incorrupto. Dizem que seus olhos permaneciam tão azuis como no dia em que ela morreu. E atualmente, Santa Catarina de Laborê pode ser vista em exposição em uma capela em Paris. Nascido em Pietrotina, na Itália, em 1887,
Padre Pio foi um capuchinho que se tornou famoso por seus estigmas. Após uma longa vida de devoção, ele morreu em 1968 na Igreja de Santa Maria das Graças, localizada em San Giovanni Rotondo, na Itália. Pio foi canonizado pelo Papa João Paulo II em 2002 e seu corpo incorrupto foi exumado no início de 2008 e desde então se encontra em exposição em uma urna de vidro e é visitado por milhares de peregrinos todos os dias. Santa Bernadette de Lourdes faleceu em 1879 e em 1909, ou seja, 30 anos após a sua morte, o corpo permanecia intacto. De acordo com os médicos que acompanharam a primeira exumação, o cadáver se encontrava rígido, mas incrivelmente preservado. Em 1919, ocorreu uma segunda exumação, e as condições do corpo de Santa Bernadette permaneciam as mesmas, e o mesmo foi observado em 1925, na terceira exumação. Nessa terceira ocasião, o corpo de Santa Bernadette foi coberto com uma fina camada de cera e colocado em uma urna, e desde então ele se encontra em exposição em uma igreja na França. Há ainda relatos de que muitos desses corpos exalavam perfumes extraordinários, e alguns exemplos são Santa Catarina de Hite, São Filipe Neri, São Geraldo Magela e Santa Gema Galgani, o que é realmente um milagre, já que exalar perfume após a morte não é um processo da natureza, indicando algo realmente divino. Corpos flexíveis após exumação, como foi o caso de Santa Catarina de Bolonha, e também de corpos que suavam sangue e água, como os de Santa Maria Madalena de Pazzi, são mais alguns relatos que comprovam que Deus nos dá demonstrações concretas de sua existência. Espero que você tenha gostado do vídeo e aproveite para deixar a sua opinião sobre os santos da Igreja Católica aqui nos comentários. Curta o vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para ficar sempre por dentro de conteúdos no nosso canal. Até o próximo vídeo!